Neste vídeo, explicaremos o primeiro beijo. Este filme conta a história de uma mulher mais velha que acidentalmente beija um colegial em um ônibus público. Inesperadamente, esse encontro acidental entre dois seres humanos de diferentes idades na verdade traz amor. O amor deles será fácil e sem obstáculos. Vamos descobrir no Fast Kiss. Fast Kiss conta a história de uma mulher de 26 anos chamada Sa. Todos os dias, Sa trabalha como funcionária de escritório que sempre usa ônibus públicos como transporte. Ela costuma fazer uma analogia entre o amor e os ônibus urbanos. Ela acha que o amor é como esperar por um ônibus. Às vezes, o que acontece nem sempre é o esperado, e quando o esperado chega, alguns obstáculos ficam no caminho. Porque ela sempre vai trabalhar de ônibus. Ela está sempre esperando o ônibus no ponto de ônibus. Às vezes não é o ônibus com a rota que vai para o escritório dela, e quando o ônibus certo chega, ela tem que se acotovelar com outros passageiros que também querem entrar no ônibus. A mesma analogia se aplica à história de amor de Sa. Sa relembrou seu passado quando estava no ensino médio, onde naquela época ela se apaixonou por seu último ano, um jovem chamado On. Sa não se atreve a expressar seus sentimentos por On e sempre olha para ele do laboratório de ciências quando ele está jogando basquete. Ela sempre sentiu seu amor unilateral. Especialmente quando On está namorando outra garota e decide estudar no exterior depois de se formar na escola. O primeiro amor de Sa encalhou e não como ela esperava. No entanto, a vida deve continuar. Ela decide se mudar para Bangkok, continuar seus estudos na faculdade e espera poder se apaixonar por outro homem um dia. No entanto, até que ela tenha quase 30 anos, ela ainda não consegue encontrar uma alma gêmea e pensa que talvez ainda ame On, no fundo, e ainda espera por ele. Uma noite, Sa está jantando com dois de seus colegas de trabalho, Jane e Mão, onde eles discutem sobre seu novo gerente que, segundo rumores, é muito bonito e sexy. Sa ficou muito surpresa quando descobriu que seu novo gerente em seu escritório era On, seu primeiro amor. Reunindo-se com On, Sa começa a mergulhar em sua própria fantasia, onde ela imagina a si mesma e On jantando em uma atmosfera romântica. Como ela ficou surpresa quando On a cumprimentou e interrompeu seus pensamentos, com uma atitude tímida. Sa tenta abrir uma conversa com On e perguntar como ele está. Sa parece feliz em descobrir que On ainda não tem namorada e eles trocam números de celular para facilitar a comunicação. Na manhã seguinte, Sa sai para o escritório acompanhado por On. Depois de sair do carro, ela percebeu que havia pelos de cachorro na camisa de On. Ela então se ofereceu para limpar a pele. No entanto, as ações de Sa são conhecidas por Jane e Mão, que pensam que Sa e On estão se beijando. Quando Sa chegou à sua mesa, ambos a interrogaram e perguntaram se ela e On se beijaram. Sa não respondeu ou negou e apenas corou. Jane então disse que o primeiro beijo foi muito significativo porque determinaria seu futuro com seu amante. Mão acrescenta que, se o primeiro beijo de Sa foi bem sucedido, é provável que seu relacionamento com o namorado funcione bem. Para encurtar a história, depois do trabalho, Sa voltou para o ônibus como de costume. Ela imagina que ela e On estão sozinhos em uma atmosfera romântica, onde On confessa seu amor por ela e quer beijá-la. No entanto, a imaginação de Sa foi instantaneamente quebrada quando o ônibus em que ela viajava parou de repente devido a um acidente na estrada. Sa estava sentado perto da janela, tentando ver o que estava acontecendo do lado de fora, e descobriu que o acidente foi causado por uma motocicleta batendo em um micro-ônibus. Sa então virou para o lado e acidentalmente beijou os lábios do passageiro ao lado dela que se inclinou curiosamente para ver o acidente. O passageiro era Bez, um garoto de 18 anos que ainda estava no ensino médio. Ambos ficaram chocados e olharam um para o outro depois de se beijarem. Bez imediatamente cobriu a boca, enquanto Sa repreendeu o jovem porque pensou que Bez havia esmagado seu sonho de um primeiro beijo. Bez não entendeu porque Sa o estava incomodando e então ele a chamou de tia. Sa ficou ainda mais irritado, especialmente depois que Bez a acusou de que ela o havia beijado deliberadamente. A irritação de Sa atingiu o pico e bateu furiosamente em Bez com a pasta que ela estava carregando e sua bolsa até que ela não percebeu que seu celular tinha caído. Depois de chegar ao ponto de ônibus, ela finalmente desceu do ônibus e bufou com raiva para Bez, acenando e sorrindo maliciosamente para ela. Quando ela chegou em casa, Sa, que ainda estava irritada, continuou esfregando os lábios como se tivesse sujeira que não pudesse ser removida. Depois de vasculhar sua bolsa, ela finalmente percebeu que seu telefone celular estava faltando. Ela tentou ligar para seu celular usando um telefone fixo. Depois de conectar, falou em um tom educado e pediu à pessoa que encontrou seu celular que o devolvesse. No entanto,
Quão chocada ela ficou quando descobriu que Beis foi quem pegou seu celular que caiu no ônibus. Beis novamente perguntou por que Sa o beijou, embora Sa tenha explicado que foi um acidente. Eles então discutiram por que Sa acusou Beis de roubar seu celular. Mas Beis negou e disse que deixou cair o celular. Sa então pediu a Beis que devolvesse seu celular. Mas Beis não queria devolver, Lo como compensação porque Sa o havia beijado. Furiosa, Sa disse a Beis que deveria ser ela pedindo compensação porque ele havia roubado seu primeiro beijo. Beis ficou muito surpreso quando descobriu que era o primeiro beijo dela, e então perguntou a idade de Sa. Mas Sa não quis responder e, em vez disso, o amaldiçoou. Sa então ameaçou Beis a ir à escola para pegar seu celular, mas Beis em vez disso a desafiou a ir à escola e conhecê-lo. Depois disso, Beis desligou o telefone e deixou Sa muito chateado. No dia seguinte, Sa foi para a escola de Beis e conheceu o diretor, dizendo que Beis havia roubado seu celular. Mas Beis negou e disse que Sa havia deixado cair o celular. O diretor então pediu a Beis que devolvesse o celular de Sa e depois disso puniu fisicamente para que ele não repetisse suas ações. Sa tentou impedi-la de fazer isso, porque seria suficiente para ele devolver o celular dela. Mas o diretor ainda insiste em punir Beis. À noite, Sa trata Beis para jantar como um pedido de desculpas por ele ter sido punido pelo diretor por causa dela. Um Beis irritado então zombou de Sa chamando-a de tia. Mas Sa disse que ela não era tão velha. Sa então deu a Beis fitoterápicos para a recuperação do jovem devido ao castigo corporal do diretor. Beis então perguntou como Sa sabia seu nome e escola. Sa respondeu que tinha visto seu nome e o nome da escola em seu uniforme escolar. Ela então pediu a Beis que não a chamasse mais de tia. Mas Beis estava confuso sobre como chamar Sa porque ela era mais velha que ele. Sa finalmente concordou quando Beis quis chamá-la senhorita, porque pelo menos era melhor do que tia. Não muito tempo depois, Sa recebeu uma ligação de On pedindo que ela jantasse juntos em um restaurante chinês. Com um tom mimado e gentil, Sa aceita o convite de On e eles marcam um encontro para amanhã à noite. Por outro lado, Beis que ouviu que Sa ia jantar com um homem, então pensou em espioná-la. Na noite seguinte, Sa, que havia chegado primeiro ao restaurante chinês, ficou muito surpreso ao ver Beis, que também estava lá. Eles entraram em uma discussão antes de Sa ceder e escolher sentar no lugar dela. Não muito tempo depois, Um chegou lá e foi direto para Sa. Por outro lado, Beis aparentemente convida seus dois amigos, Win e Ard, para acompanhar Lo para jantar, enquanto ele espia Sa e On. Depois do jantar, Um levou Sa para casa. Depois que On saiu, Beis de repente veio, entregou a Sa um arranjo de flores e pediu que ela se vestisse muito bonita e o acompanhasse ao cinema. Mesmo que Sa inicialmente tenha recusado, ela não pôde recusar o convite de Beis porque ele continuou pressionando-a. Para encurtar a história, Beis então pega Sa em sua casa e fica muito surpresa ao ver a aparência de Sa, que parece uma tia. Mas Sa ignorou as palavras de Beis e os dois acabaram indo ao cinema. Chegando lá, Sa ficou muito surpreso ao ver On Kong Pan, sua namorada durante o ensino médio, onde eles pareciam estar assistindo a um filme no cinema. Sa então chora ao ver sua proximidade, e dói, ainda mais quando Beis diz que On e Pan vão se casar em breve. Beis acaba conhecendo Pan e On, e descobre sobre seus planos de casamento com Pan. Ele não queria que Sa se sentisse desapontado e magoado por esperar On. É por isso que ele convida Sa para ver o quão próximos On e Pan são. No entanto, Sa ficou com raiva, empurrou Beis e foi embora, deixando Beis chorando. No dia seguinte, Sa contou tudo a Jane e Mão. Sa parece tão triste e desapontado que On logo se casará com outra mulher. Ela fica surpresa com a aparição de Beis em seu escritório, onde Beis finge ser um funcionário de escritório e convida Sa para almoçar. Vendo a boa aparência de Beis, Jane e Mão ficaram fascinados e pediram a ele que os levasse para almoçar também. E ele não se importou. Enquanto Beis lhes trazia bebidas, Jane e Mão zombaram abertamente de Sa por conseguir o substituto de On tão rapidamente. Embora Sa ainda estivesse chorando por On. Sa então disse que Beis era apenas um amigo, e eles se conheceram enquanto viajavam de ônibus há algum tempo. No entanto, Jane e Mão não necessariamente acreditavam nisso. Eles continuaram a provocar Beis, fazendo-o corar. O celular de Sa toca, mas Beis imediatamente o pega e rejeita a ligação. Quando ele ouviu uma notificação de correio de voz que chegou ao celular de Sa, Beis imediatamente excluiu o correio de voz. Não muito tempo depois, o celular de Sa tocou novamente. Beis atendeu e desligou imediatamente. Vendo a atitude de Beis, Sa ficou muito irritado porque Beis presunçosamente pegou o celular dela.
Mas Baze argumentou que o telefonema não era importante e pediu que ela comece e cuidasse de sua saúde. Jane e Mão, que viram isso, ficaram com ciúmes porque Baze estava muito preocupado com Sa. Baze então saiu com o celular de Sa, e depois que ele foi longe o suficiente, Sa só percebeu que seu celular foi levado. No dia seguinte, Sa se disfarça de estudante do ensino médio e vai para a escola de Baze. O Inyad que viram Sa, perceberam imediatamente que Sa não era uma aluna da escola. Baze então diz a seus dois amigos que Sa é na verdade uma funcionária de escritório e disfarçada de estudante na escola porque ela se apaixonou por ele. Claro, Sa estava com raiva de Baze porque não era assim. A chegada de Sa à escola é para recuperar seu telefone celular que Baze levou. Baze então apresenta Sa ao Inyad. Mas logo depois, o sinal da escola tocou e o diretor ordenou que os alunos se alinhassem no campo. Sa estava prestes a fugir, mas Baze agarrou sua mão e lhe pediu para se alinhar no campo de acordo com as instruções do diretor. Depois disso, Sa pediu seu celular de volta, mas Baze se recusou a devolvê-lo. Ambos foram pegos pelo diretor por não entrar na sala de aula e assistir às aulas. Baze então convida Sa para fugir da perseguição ao diretor. Eles correram pelo corredor da escola de mãos dadas e se esconderam na sala do laboratório de ciências. Sa então disse a Baze que costumava passar seu tempo livre no laboratório de ciências durante a escola. Ela também se lembrava de seu passado quando frequentemente observava um jogando basquete no laboratório de ciências. Não muito tempo depois, o diretor entrou na sala do laboratório de ciências, então Sa e Baze imediatamente se esconderam. Sa não percebeu que sua carteira havia caído quando eles saíram da sala. Depois de escapar com sucesso da perseguição do diretor, Baze então convida Sa para jogar basquete. Baze então levou Sa para a sala do laboratório de ciências para procurar sua carteira. Baze então devolveu o celular de Sa e saiu imediatamente. Enquanto procurava por sua carteira, Sa recebeu uma ligação de Baze pedindo que ela olhasse pela janela, onde ele estava no campo cantando uma canção de amor para ela. Depois disso, a sala do laboratório de ciências de repente ficou negro, e uma luz colorida em forma de estrela piscou. Aparentemente, Baze preparou tudo com a ajuda de Winyard. Depois disso, Baze confessou seu amor por Sa. Baze não queria se comparar a On. Mas ele queria que Sa esquecesse On. Baze disse que queria ser o namorado de Sa que sempre cuidaria dela. Sa então respondeu que ser amigo também pode cuidar e amar um ao outro. Mas Baze insistiu em ser namorado de Sa e depois a beijou e Sa ficou sem palavras. Mas ela não negou que se sentiu feliz quando Baze a beijou gentilmente. Baze e Sa finalmente começaram a namorar oficialmente e começaram a se amar sem hesitar. Sa volta à analogia do amor e do ônibus, onde se o amor é como esperar por um ônibus, então cada minuto que passa é muito apropriado para ela. O ônibus está aqui agora, assim como seu amor. Ela decidiu pegar o ônibus e começar sua jornada. Jane e Mão pareciam surpresos e felizes ao ver a mudança em Sa, onde ela não se sentia mais deprimida e triste pensando em seu amor unilateral por um. Baze e Sa vivem seu relacionamento com amor e felicidade. Eles andaram de ônibus juntos, conversaram longamente ao telefone e visitaram as escolas e escritórios um do outro para conhecer e relaxar. Jane e Mão finalmente descobrem quem é Baze e tentam aconselhar Sa sobre a diferença de idade. Jane disse que os alunos do ensino médio geralmente nunca levam a sério os relacionamentos românticos, nos quais facilmente se entediam e procuram outras mulheres mais bonitas. Mão então brincou com Sa sobre a moral e as percepções das pessoas porque a idade de Sa é muito mais velha que Baze. Não só isso, Jane e Mão também discutiram casamento, onde se Sa continuasse seu relacionamento com Baze, eles esperariam pelo menos 10 anos para Baze estar pronto para se casar com ela. No entanto, a idade de Sa naquela época não era considerada boa o suficiente para se casar e ter filhos porque ela era considerada muito velha. Naquela noite, Sa estava sentado pensativo no ponto de ônibus quando Baze apareceu. Ele se ofereceu para trazer a bolsa de Sa, mas ela recusou. Sa então diz a Baze que Jane e Mão já o conhecem como estudante do ensino médio. Ela então disse a Baze que eles deveriam pensar no futuro um do outro e mencionou suas personalidades e mentalidades muito diferentes. Baze disse que não entendia, e Sa achou que Baze poderia ser jovem demais para não pensar no futuro. Baze refutou as palavras de Sa e disse que pensou em seu futuro. Depois de se formar no ensino médio, ele planeja continuar sua educação para a universidade, assumir os negócios de seu pai, depois se casar com Sa e ter dois filhos. Baze então acrescentou que algumas coisas na vida não podem ser determinadas por ele mesmo, como quando ele nasceu e quem eram seus pais. No entanto, há outras coisas que ele pode decidir por si mesmo, como com quem ele vai se casar e ele já decidiu que vai se casar com Sa.
Sa fica com os olhos marejados ao ouvir as palavras de Baze. Ela ficou comovida por Baze ter pensado no futuro e planejado tudo, o que indicava que ele era mais madura do que sua idade. Baze então levou Sa para sua casa, onde ele estava esperando por um homem que uma pessoa alta e corpulenta escoltou. O homem então bateu em Baze, e Sa estava prestes a retaliar antes que Baze a parasse e dissesse que o homem era seu pai. O pai de Baze perguntou a Baze sobre Sa e ele disse a ele que Sa era seu amigo. O homem então repreendeu Baze e o avisou, então simplesmente foi embora. Depois disso, Baze levou Sa para casa e disse a ela que seu pai se comportou assim depois que sua mãe morreu, onde seu pai sempre quis governar sua vida, mas nunca se introspectivo e sempre pensou que ele era o mais justo. Um dia, retorna à vida de Sa, onde diz que nunca amou Pan e foi forçado a se casar com ela porque ela estava grávida de outro homem e ele não queria assumir a responsabilidade. Admite que ele realmente se apaixonou por Sa. Sa pareceu surpreso com toda a confissão de em vez disso, contou a Baze sobre isso. Entendeu que Sa pode não ser capaz de aceitar suas confissões e sentimentos como garantidos. Mesmo assim, ele ficou aliviado por ter revelado tudo. Então pediu a Sa para pensar nele como um irmão ou amigo para que Sa não se sentisse estranho perto dele. Sa não concorda e tenta aceitar a presença de de volta em sua vida, embora agora ela ame Baze. Para encurtar a história, quando levou Sa, Jane e Mão para uma boate, Pan também estava lá. Da mesma forma, Baze e seus dois amigos preencheram o evento tocando em uma banda. Pan não parece gostar da proximidade de Sa. Quando Sa subiu ao palco a pedido de seus amigos, Baze então a beijou na frente de todos antes de ser levada por dois homens corpulentos que acabaram sendo ordens de Pan. Depois disso, Pan levou Baze embora em seu carro, onde ela ainda deu a Sa olhar irritado. Então vem e diz a Sa que o pai do feto que Pan está carregando é o pai de Baze. Essa foi a razão pela qual Baze tentou avisar Sa sobre Pan, assim como Pan trouxe Baze antes de seu pai, onde o pai aparentemente já sabia sobre Baze e Sa. O pai de Baze, que era contra o relacionamento de Baze e Sa, então pediu a ele que deixasse Sa e ameaçou ferir Sa se ele não obedecesse. Então levou Sa para a casa do pai de Baze e desejou-lhe boa sorte para perseguir e conseguir seu amor. Sa também disse a mesma coisa para depois de perceber que realmente se importava com Pan e a amava por quem ela era. Sa saiu do carro e viu Baze saindo com o pai. Ela então o perseguiu, correndo o mais rápido que podia, não se importando com seus sapatos ou sua bolsa caída. Por outro lado, Baze não pôde deixar de chorar ao ver Sa correndo atrás dele. Na verdade, ele não queria deixar Sa, mas tinha que fazer isso para protegê-la. Baze finalmente saiu do carro, encontrou Sa e pediu que ela o esquecesse antes de retornar ao carro e continuar a jornada com seu pai. Sa só podia chorar tristemente ao ver a partida de Baze, onde foi seu último encontro porque Baze mudou de escola para o exterior depois disso. Para encurtar a história, 5 anos se passaram desde o último encontro de Sa e Baze. Sa relembrou o momento de sua união com Baze quando ela pegou o chaveiro de seu apartamento que ela havia dado a Baze. Sa adoeceu por vários dias. Sua mãe parecia preocupada enquanto falavam ao telefone, mas Sa assegurou-lhe que ela estava bem. Ela sonha que Baze vem e cuida dela em sua doença. Na manhã seguinte, Sa acorda e encontra uma mala em seu quarto. Ela parecia feliz, pensando que Baze havia retornado. Ela então olhou para a sacada de seu quarto e viu homem lá. Ela se aproximou do homem e ficou muito surpresa ao ver Baze parado na frente dela. Com lágrimas nos olhos, Sa enfiou uma gravata listrada branca no colarinho de Baze e eles se encararam sem dizer uma palavra. Mas havia profundo desejo em ambos os rostos. Baze começou a chorar e imediatamente abraçou Sa com força, como se não quisesse deixá-la novamente. Sa então abraçou Baze com força para ter certeza de que tudo não era sonho. Através deste filme, somos mostrados esperando e perseguir o amor é semelhante a esperar e perseguir ônibus. Quando pegamos o ônibus certo, isso não significa que nossa viagem será tranquila. Às vezes, encontraremos muitos obstáculos pelos quais devemos passar. E quando temos certeza de que o ônibus é o ônibus certo, temos que persegui-lo até pegá-lo. Não importa o quanto estejamos cansados de correr ou ouvir as PR vocações das pessoas ao nosso redor, temos que continuar perseguindo o ônibus. É o mesmo com o amor.